Bom dia, seu Benedito. Viemos conhecer os novos rurais, chegar de São Paulo. Isso. Prazer, viu, Chico? Igualmente. E tá em casa, sinta-se em Você casa, é Solange. Né? Isso. Bom dia, Solange, muito prazer. Prazer é todo nosso. Parabéns, viu? Vocês trocaram São Paulo por esse lugar aqui. Isso. Trocamos. Maravilha. E estamos felizes da vida, né? A Penha sabe disso. Sim. Que bom, que bom. Felicidade grande, viu? Posso dar um abraço nela, né? Pode? Pode, pode, né? Bom, você vai perguntar pra ela se pode, não pra mim. É, graças a Deus. Tá bom. Tranquilo. Pessoal lá, João também. Tá tudo bem, graças a Deus. Vocês estão aqui faz quanto tempo, gente? Hoje está fazendo... Hoje é dia 30? É. Está fazendo 4 meses. 4 meses. Mudamos dia 30 de novembro. E aí, tá estranhando muito, não? Nossa. Nossa. Estranhando o paraíso, o sossego. Estranhando o sossego. O que a gente queria, o que a gente não quer mais, né? Mas precisa ir de vez em quando é para São Paulo. São Paulo... Precisa aí resolver algum documento, alguma coisa, né? A gente foi... Acho que tem uns 15 dias, né? É. Ah, não. Não dá mais não. Volta correndo. Nossa. A nossa casa aqui é aqui mesmo. Agora é. Não tem, mudamos mesmo. Vocês são aposentados ou não? Eu ainda não. Não? Trabalhei muito tempo na construção civil, então a gente acaba fazendo uma coisa ou outra, investe aqui e ali, né? Uhum. E eu tive um exemplo do meu pai também lá atrás com um negócio de aposentadoria e eu já segui outro caminho. Uhum. Né? Mas você vai aposentar? Pô, se Deus quiser, vamos. Estamos Solange... pagando. Não. Também não é? Ah, então vocês estão igual eu. É. Na vida do trabalho, né? É, isso aí. É, do trabalho. Estamos com 62 anos, eu. Até hoje, né? É, a minha aposentadoria, eu falo pro povo, é minha saúde, é minha capacidade de trabalho, minha vontade de viver. É lógico. É isso aí. E eu tô muitos planos aí pela frente ainda. Não tem... Tá com plano? Tá. Isso é, quando a pessoa fala que tem plano, eu fico contente. Não, tenho sonho. Quer dizer que a vida tá boa. Não, tá. É, a gente tem muito planos e é tudo aqui. E é tudo aqui. E é tudo aqui, os planos tá tudo aqui. Ô, gente, mas o que que fez vocês saírem de São Paulo? Vocês tinham um comércio lá, né? É, a gente já teve várias atividades lá, né? Mas qual que foi o clique que fez vocês falarem, puxa vida, vamos para outra vida, que essa aqui não tá dando mais? É, isso já tem uns 4 anos atrás, mais ou menos, que a gente... Antes da pandemia. Bem antes da pandemia, a gente vinha, né, conhecemos o teu canal, tá, e começou a mostrar essa região toda aqui, né? Aí a gente começou, ficamos encantados, falando, é lá, é por ali, né? Uh-huh. Aí começamos a vir a procurar. Cá, a procurar, né? O primeiro lugar que nós chegamos foi em São Bento, né? São Bento de Sapucaí. São Bento de Sapucaí, ficamos numa pousada no centro. Aí eu falei, não, agora a próxima pousada é na roça, nada de centro. Uh-huh. Né? Sim. Isso. É, já está mais perto de onde vocês querem ir, já né? Já vamos para o lugar lá próximo dali, né? Certo. Aí acabamos na segunda vez vindo para Camanducaia, né? Fazenda do seu Arthur, Fazenda Esperança. Que é uma pousada, um hotel fazenda? É hotel fazenda lá. É pousada e tem é uma fazenda lá, né? É aí vocês ficavam uns dias para conhecer a região, isso. Né? Isso. Eu acho que eles fizeram certo, foi, viu? Fizemos é isso mesmo. Aí conhecemos um bairro, gostamos do bairro. Aí pela internet lá em São Paulo, vimos uma casinha pequenininha para alugar. Falei, é essa aí. Ah, é? Vamos lá. Ah. Aí alugamos. Mas alugaram por um período curto. Não, ficamos um ano da primeira vez. Um ano, ah, vocês já fizeram estágio de um ano alugado em outro lugar. Como a gente mas só que a gente não ficou direto. A gente vinha Sim, mas alugaram. Isso, né? Alugamos. Montamos uma casinha lá, uma geladeira, um fogãozinho necessário, né? Era para ver se se acostumava. Isso. Ah, vocês ver se a gente se adaptava estágio, na roça, né? Então, como eu disse, vocês não deram uma de louco, né? Não, já era coisa certa mesmo, né? Beleza. E aqui vocês pretendem fazer o quê? Aqui... Tem uma coisa definida ou não? Eu tenho um sonho na vida, né? Ah. É, como eu trabalho na construção civil, é de um chalezinho, né? Fazer um chalezinho assim, não é nem... É para dar uma renda e também uma satisfação, né? Um prazer de, né, de fazer e ver a coisa pronta, né? Você já sabe qual é a minha próxima pergunta ou não? Não. Ainda não? Você já sabe, Solange? Não. A Penha acho que sabe, né, Penha? Ah, não tenho nem ideia agora. Ele falou de fazer chalé. Ah, tá. Alugar. Não, gente. Ô, Penha, você não aprendeu essa lição? Ai, não aprendi. Ô, Benedito, eu ia te perguntar, você vai fazer que material? Vai ser bioconstrução? Verdade, Chico. É essa a pergunta, Chico, gente. Eu não peguei no a gente vai usar o
mais ou menos madeira, né? Eucalipto, essas coisas todas a gente tá vendo ainda, aprendendo, né? Dando um tempo ainda para ver direitinho, né? Vocês têm eucalipto aqui na propriedade? Um pouquinho, né? Uhum. Tem um pouquinho, né? Não sei se é o suficiente, né? Mas pelo menos um. Eu tô vendo ali, se for aqueles ali, é suficiente. É. Ah, é? Nossa, tem muito ali. É, né? Que a gente fazendo um... Bah, um chalé já é, né? Já dá e sobra ali. E depois, se a gente vê que ficou legalzinho, busca pra fora também, certo, né? Busca pra fora. Fazer uma coisa mais diferente da cidade. Nada de concreto, né? Ah, nada legal. De ferragem. É coisa rústica mesmo, né? Uhum. Coisa rústica mesmo. Era isso que você queria escutar. Era isso que eu queria escutar. Não, mas é o que a gente gosta, né? É. Ele gosta muito. E pra mim é uma coisa diferente pra fazer. Sim. Que eu mesmo é um desafio, fazer. Né? É, eu mesmo vou fazer. E ele faz. Ele faz. Ele gosta de fazer essas coisas, sabe? Você vai pegar um ajudante, mas você vai estar lá fazendo. Isso. Legal. É isso mesmo. É igual eu. Eu gosto assim também, Vamos participar. Só que eu que sou ajudante, quando eu chamo alguém. Ah, mas eu aprendi com o povo da roça, né? Mas você já tem as manhas, né? Porque você trabalhava com isso. É mais construção de alvenaria mesmo, mas, né? Mas basicamente os princípios são os mesmos, né? Só mudou o material, na verdade. A gente vai aprender, né? Você é ajudante, o ajudante também um vai ajudar o outro ali, né? Isso, é uma troca, né? Dando uma ideia, né? Que legal. Agora, vocês pegaram um terreno que já tinha casa. Já, graças a Deus. Viu? E uma casa, pelo jeito, é uma casa bonita, casa, né? Casa boa. Boa, casa né? Boa, essa muito casa, boa. Você viu ela também nas fotos? Eu vi, né? Há 2 anos atrás. Eu vi, mas eu não lembro nada bem. Muita coisa. É muita coisa que a gente vê. Então, vocês, aqui o terreno é plano, né? Tem uma... É uma parte plana, né? Uma parte é plana e a outra parte é morro. É um pouquinho de passo. Ah, mas é até que nem é tranquilo aqui. E aqui para trás aqui é um pouquinho planinho também. Escuta, tem quanto de terra aqui? 32 mil metros. 32. Dá quase um alqueire e meio, né? Um alqueire e um terço, né? Que alqueire e um terço, legal. E aí, vocês vão aproveitar a terra também? Sim, sem dúvida. Tem que ser autossustentável na alimentação, né? O objetivo é esse. Ah, quer na alimentação também. O objetivo é esse, né, Penha? Só não definimos ainda onde, né? A gente tá que vendo, vai ser? Que a gente tem que cercar tudo direitinho, né? Eu já cercava aqui na frente da casa para ficar bem pertinho, para você ficar olhando. É bom, né? É, mais perto da casa, não sei. Próximo, né? É baixo, né? Para a água descer, fica mais fácil, isso, né? Isso. Se for para cima, a água tem que subir, né? Não, tem que ser tudo aqui mesmo, né? É, eu já faria aqui tem na que ser frente tudo aqui já. Embaixo. A gente tá planejando mesmo nessa região aqui. Embaixo aqui, né? Aquela ali para lá é seu também? Ali também onde é. Que dá aquele pomar? Nossa, mas então tá perfeito ali. Perfeito. Tem aquela parte ali, vai até lá embaixo, né? Acho que tá lá embaixo. Quer dizer que ainda a gente tá meio no mato ainda, né? Meio. Precisa fazer muita coisinha ainda, né? Não, mato para mim é outra coisa. Isso aí tá bem limpo até, viu? Mato pro Chico é pasto. É mato não, mato é como tá fechado mais fechado ainda que isso. Isso aí tá bom, mas porque... Mas o pasto tá grande aqui também. Os bois que tá aqui não tá dando não conta. Não tá dando conta. É, o modo de dizer, precisa dar mais cuidado ali no pasto, né? Sim. E a vizinhança, vocês estão gostando? Nossa senhora, essa aí, a vizinhança foi um outro presente, viu? É diferente de São Paulo. Nossa, totalmente diferente. Não, ó, as vizinhanças aqui é tudo gente boa. É uma maravilha. Que bom. Maravilha, viu? Vocês já foram tomar café, comer bolo na casa? O povo vem aqui. Nossa senhora, já foram e vieram. É uma troca, né? Já fui na casa da Raquel aqui umas 2 vezes já. Uh-huh. Não, 2 não, foi 1. Mas ela já fez umas 3 vezes pra mãe. Ai, delícia. Fui na casa da dona Natalina também. Uh-huh. A gente foi fazer pamonha lá com a filha dela. Que legal. E vocês têm fogão de lenha, fiquei sabendo. Temos. Tá usando ou tá servindo de armário? Tô treinando, não, depois tá que a usando. Dona Lazinha tá veio usando. Aqui. Dona Lazinha ensinou a senhora. Todo dia. A gente tá aprendendo ainda, né? Não tô craque ainda, mas... mas pega. Vai pegando o jeito. É gostoso, depois vicia, porque é gostoso, nossa, né? É bom demais. Comida fica melhor. Até o banho é diferente, né? Banho então, na serpentina, serpentina. Tem serpentina. Cara, vocês foram... premiado, viu? Premiado, uma casa... Deus deu de baciada mesmo, sabe? De baciada. Uma casa com fogão de lenha e serpentina que funciona. Funciona, que é uma beleza. Legal. Tem até um pouquinho de lenha ainda na propriedade ainda, né? É, bom, embaixo de eucalipto sempre tem, né? Sempre cai um galho, né? Bastante. Que legal. Isso é bom demais. E aí, gente, vocês querem mostrar a casa ou não?
Vamos, não, aqui vamos. Você falar vai para cima ou para baixo, nós estamos indo. Ah, que bom, que legal. Mas ainda tá, a casa tá do jeito que a gente entrou, a gente não mexeu em nada fazer, ainda. Né? Tá bom. A gente tem que fazer bastante reparo, né, mas a gente está... Isso aí pode esperar tá um pouco, devagar, né? Vamos primeiro... vamos curtir, né? Cuidar de fora primeiro, né, plantar tudo, depois mexe lá dentro. Eu fiquei sabendo que vocês têm uma filha. Que gostou da ideia também de. Nossa! Ela vai ficar morando com vocês, é isso? Eles vão construir aqui. Ah, vai construir? Já está comprado um material, uma parte já, né? Os blocos, né? Tá para chegar lá. A Juliana! Ela conheceu em dezembro. Vai fazer de alvenaria. Vai construir ali. Ela é solteira, casada? Casada. Mas tem filho já, não? Tem. E vai trazer a família inteira, vem. É a família, vai largar emprego, vai largar tudo. Tá, vai largar emprego. Como é o nome dela, tem Juliana? A neta de 17, né? Que é a neta mais velha e o neto mais novo também é dela, que é o Davi. Vai fazer 9 meses agora. Você falou que tem uma de 17? Isso. A filha ou uma outra? Neta. Não, neta. Você neta. Já tem neto com 17? 17. Mas não é filho da Juliana? É filha da Juliana. Ah, é? E o caçulinha também é filho da Juliana, que tem vai fazer 9 meses sábado. Olha. Então ela vai meter as caras pra cá também. Vai. O marido dela também é apaixonado por lugar. E o que eles vão fazer? Assim, né? Porque o povo quer saber como que ganha dinheiro na roça, né? Porque eles pensam que não tem trabalho. Nossa, aqui a gente tem... Vai ganhar mais... Nem que não ganhe mais, sabe? Empatar. Mas vai ganhar em vai qualidade ganhar saúde, de vida. Saúde, qualidade de paz, vida. Né? E dá para... O que a gente busca é isso aí. Alimentação, é a alimentação, né? Primeiro passo. E ele também é, como a gente fala, é pau pra toda obra. Né? Ele que roçou, ele tá roçando, ele tá ajudando. Com roçadeira. Aí, com a roça dele, ele roçou ontem, ele falou, roça isso aqui, roçou. Ah, eles estão aí, todo mundo? Tá. Todo mundo tá aí já. Ele foi aqui no vizinho pescar ali no lago, né? Aham. Vocês vão ficar 10 dias aqui, ela vai embora terça-feira. Ele tirou 10 dias de folga pra vir, pra já ver onde vai fazer a casa, tudo, né? E qual que é a atividade deles? Ele trabalha em contabilidade lá, né? Mas dá pra trabalhar à distância, não? Então, ele vai ver se ele consegue, se consegue sair. Se não conseguir, ele vai falar tchau. Uau, ó, esse é dos meus, viu? Se não conseguir, se não conseguir falar tchau. É, vai falar tchau. Muito legal. Aqui, né, a gente... Se quiser ter vaca para, né? Não, criar aqui vaquinha, eu acho que tem mais possibilidade de trabalho que na cidade. Então, tem muito. Eu tem acho que tem coisa. Mais. Tem mais. É. E você tem a liberdade, né? É, fora isso aí, né? É. Você fora tem várias opções aqui para você. O mínimo que você ganha aqui é muito. É. É. O mínimo é primeiro muito. Primeiro que você já não tem uma loja, um shopping center, um supermercado para gastar aqui, né? É. Vai economizar só nisso aí, né? O café da manhã dele já é diferente, pergunta para eles. É, vocês têm uma alimentação diferente, não? É, a gente tem algum tempo que a gente deu uma modificadinha, né? Mas de vez em quando cai na tentação. Ela, não, a gente comer um cai pãozinho, porque, né? O pessoal vem, a gente dá tem vontade, que comer também, né? Participar, mas né? O que vocês fizeram de diferente? É, normalmente a gente come lá uma batata doce, uma mandioca, inhame todo dia também, batata doce todo dia. Até um pedacinho de abóbora cozido. Pedaço de abóbora também. Mas né? Que legal, isso aí é muito bom. Né? Mas vocês têm origem rural, não? Vocês nasceram tudo em cidade? Em cidade. Não temos nada a ver com zona rural, nada. E como é que é essa opção por uma alimentação diferenciada, de onde que vem isso? Ah, eu acho que é o melhor investimento que a gente faz na vida. Eu né? também acho, mas assim... É esperteza mesmo de alimentação, né? É. Boa mesmo que... Mas você percebeu pelo seu corpo ou porque você começou a ver na informação na internet? É, você vê a informação pela internet. Olha, isso aqui é assim, começa a aprender. É uma escola, né? Sim. E a gente é um bom aluno, então eu vou seguir, né? Legal, muito bem. É, pra mim também foi assim. Ah, mas o meu corpo deu sinal. Deu, né? É, ele foi falando, ó, se você continuar isso aí, não vai dar. Aí eu parei de beber, parei de um monte de coisa. Eu também, tem uns 8, 10 anos que eu não tomo uma cerveja, não tomo nada. Aham. Uh-huh. Né? Só um vinho. Tomava, muito a gente tomava raro cerveja mesmo, né? também. Tomava, mas faz muitos anos. A gente vai largando aos poucos. Vai largando aos poucos e depois pouco, né? Fica dando preferência para as coisas mais saudáveis, exatamente. Né? É. Exatamente. Que legal, gente, parabéns. Agora, já plantaram batata doce aqui? Não, não plantamos. Porque batata doce só jogar a rama. É, né? É. Mas tem umas raminhas ali, né? É. Tem umas raminhas ali. Mas isso aqui foi... A raminha da batata doce, acho que foi quando a gente foi... Outubro, né? Que nós deixamos, deixamos lá. Deixamos ali e ela... E ela espalhou, né? Espalhou, pra você ver. Então, qualquer monte de cisco, você joga ali, ela vai dar. Batata e você doce. Pode comer a folha também, né? A folha refogada. Nossa, então é bom. É, por isso que ela é boa. É boa. Inhame tem bastante ali no pé da cerca. Inhame já tinha aqui. Já tinha. Taioba tem também?
Taioba eu acho que não, né? Acho que não tem não. Taioba não tem. O pessoal, vizinhança não falou que tem taioba aí, né? Taioba é que nem a folha de inhame. Eu pensei até que eu perguntei, não é taioba aquilo lá, não, aquele outro lá é inhame. A linha é inhame que eu tô vendo ali atrás, é. É, mas é um outro tipo de inhame, né? Parece. Tem vários tipos, é. Bom, a gente pode ficar, eu faço pergunta aqui até amanhã. Ah, é? Não. É isso aí que manda, né? Nós estamos à disposição hoje aí. Legal, gente. O que vocês pensaram? Mostrar alguma coisa? Quer mostrar a propriedade? Quer mostrar a casa? Olha, então está aí à disposição, viu? É. Então pô, vamos subir, vamos para lá, ou para a direita ou para a esquerda, a gente eu vai. Eu escolho, né? O fogão de lenha. É, então vamos. Então vamos. Eu não tenho dúvidas. É. O fogão é o mais vamos legal. Mas está aceso mesmo? Não, não precisa estar aceso, tanto faz. Ah, tá. Eu não, ele é na hora do almoço, para fazer almoço. Ele já... Ah, vai acender na hora do almoço. Vai. Uhum. Uhum. Aí vocês vão comer no fogão a lenha. É, hoje vai. Tá bom. Hoje não tem jeito de escapar. Não. Eu tava pensando onde que a gente ia almoçar, mas então agora já estamos sabendo, né? Você não falou pra ele, filho? Não, a Penha não falou nada. Então tava aguardando segredo. É, viu? Tá. Não, eu perguntei pra ela, não sei, a gente vai ia achar, né? Tem a, eu fiz até um bolinho pra vocês tomar café. Aí, Chico. Ah, é? É. Então vamos. Vamos lá. Por isso que eu perguntei, se estão demorando, eu vou perguntar, né? Olha que eles vão chegar. Não, a Penha queria chegar 10 horas aqui. Não, eu falei, vamos ser. Antes do sol, Penha. Eu tô achando que hoje é capaz de até de chover. Choveu ontem aqui? Deu uma chuvinha rápida, né? Porque lá no Bolsé não choveu nada. Ah, é? Ah, não? Isso aqui deu uma chuvinha rapidinha. Pode chegar, Penha. É, tô já tá... conhece. Já conhece a casa. Olha que varanda gostosa, gente. Nossa, aí eu falei assim que eu queria essa imagem pra mim, porque olha o vizinho dela. Não, gente, olha a vista que tem lindo, aqui. É maravilhoso vizinho, aqui. Ela é lindo, olha, viu? Muito bonito aqui. É? Já tá caindo pinhão, não tá? Já colheram, já cataram, né? Tem até um restinho. Tem três araucárias aqui. No... Ah, tem três araucárias? Que dá? É. Tem uma no topo lá que tá linda. Olha o caqui, gente. Aí ela falou que não era pra tirar do pé, não. É, não do galho. Do galho, é. Não era pra tirar do galho, não. É verdade. É, porque ele vai madurar ali. Eu vou até pôr esse aqui. Já veio com cadeira, não? Não, a cadeira você. Essa nós dois anos antes, passamos vindo o pessoal vendendo umas usadinhas, ela falou, se encantou, eu falei, vamos aproveitar. É. Não tinha a propriedade, mas já tinha as cadeiras. Legal. Vai fazer já um treinamento lá para tirar a mangueira, né? Vocês entram de sapato dentro da casa ou não? Pode entrar. É? Não, porque tem casa que tira o sapato. Normalmente a gente faz isso aí, mas quando tá só eu e ela só, né? E isso aí fazia lá em São Paulo, devido ao asfalto. Não. Mas é porque tá quente. Não precisa tirar. Mas eu não posso, se eu quiser. Não. Sabe por quê? Não. Porque tá friozinho o chão. Nem querendo pode. Se eu querer, não posso, então. Eu vou botar de novo no sapato. Não, pode pôr. Eles não deixaram. Com licença. Pode ficar. Olha que cozinha gostosa. Não tem forro, né? Não tem forro. A cebola igual a Dona Cida em cima do fogão de lenha. A lá do tio Frido, tio Silvestre. Ah, esse ar é do tio Silvestre? É, do tio Silvestre. Que legal. A leninha, tudo bonitinha. Olha, tudo organizado. É, eu faço, o Benedito é muito organizado. Tá meio sujo ali da linha de ontem. Muito legal. Olha os canos da serpentina ali, né? Ô Benedito, tava tudo funcionando? Tudo beleza, tudo ótimo. E não dá muita fumaça e fogão, não? Tá dando um pouquinho, né? Você já limpou a chaminé, não? Ainda não. Então, se limpar a chaminé, dá o fluxo melhor de ar. Vou fazer isso aí, então. É. A chaminé sai muito assim. Você sabe como que faz isso? Não, é um bambuzinho? É, com bambu, com um pedaço de... Ou de eu amarrava jornal ou pano pra fazer um tucho assim, sabe? É isso. Vou fazer isso aí. Aí você consegue subir no telhado ali? Consigo. É. Se precisar ajuda, a gente já faz agora já. Ah, a Penha filma nós. Eu gosto de fazer essas coisas aí. Bom, aí tá à disposição. Você fala, pega a escada lá e eu sou só ajudante. Vamos tentar. Você tem o bambu já? Tem, tá cortadinho. Então legal. Eu sou só ajudante. É, vamos tomar café primeiro. Um cafezinho primeiro. Tá bom. Quer tomar café, Penha? Eu quero tomar um copo d'água. É, eu acho que eu também quero tomar água, gente. É. Ó, deixa eu pegar a copa aqui. Nossa, mas vocês pegaram uma casa muito boa. O piso de cimento queimado, né? Tá ótimo, vai ficar assim mesmo. Tá é. Bem, não precisa tá? mexer. Pega daqui. Cá. Não, pega dessa daqui, pintura, que essa aí tá morninha ainda. Tá por enquanto. Tem algumas coisinhas pra fazer, né? Ah, é. Alguma coisa tem que fazer, né? Mas não, mas é, ó, super habitável essa casa aqui. Nossa, essa casa tá uma maravilha pra nós, viu? Vocês...
Que nem você falou, ganhar de baciada de Deus, né? Foi de baciada. Ô, Penha, pra mim é metade, por favor. Você sabe que eu bebo pouco. A gente pedia sempre um terreno, uma propriedade com uma casinha, nem com uma casinha simples em cima, né? É. Poxa, deu quase 100 metros quadrados de casa, tá? Quase 100. Deu demais. Incluindo a varanda. Incluindo a varanda, né? A gente pedia ali uns 35 metros, 30 metros, né? Veio quase 100. Quase 100. Uma casinha só pra um varanda, né? Um varanda. Não, eu ia mostrar pra você. A água é ótima. Não, eu ia mostrar só. Ah, tá. É de nascente? É de nascente, dentro da propriedade. Dentro da propriedade? Dentro da propriedade, ainda mais essa, que a gente pedia isso pra Deus, né? Nossa, a gente pedia isso. Aqui só tá melhorando o negócio. A gente pedia isso. Muito bom. Que eu já vi lá em Camanducaia, lá o pessoal, quando divide com muita gente mexe. É, aqui é só você que mexe. É só nós que mexe. Apesar que nós serve o vizinho, mas é uma gente boa também, a gente quase que trabalha junto ali, né? Sai pro vizinho também. Sai pra ele também. Aham. E como é que é a captação, você viu? É uma caixa com pedra? Obrigado. É, nessa parte ainda não... Você não chegou lá? Não cheguei lá a ver ainda, né? Você quer ir lá ver? Nós vamos já. Não, estou à disposição. Vamos lá? Vamos lá ver a água, então? Vamos lá ver, depois nós vemos as outras coisas aqui. Ah, vocês não vão tomar um cafezinho primeiro? Vamos tomar. Sabe o que é, ô Solange? Eu já tomei café, assim, 5h30 da manhã eu já tomei. Pedacinho de bolo. Ah, mais tarde, daqui a pouco, pode tá ser. Tá bom. Aquela mandioca já tá cozinhada? Já. Então, eu, em vez do bolo, eu vou comer mandioca, então. Mas não é agora, é muito cedo. Tá bom. Você que manda. Tem café amargo também, eu fiz um café que amargo. Que nós tomamos amargo e fiz um. E o pai da Brasópolis aí, né? Café bom, né? Café bom. Café Brasópolis. É. Nossa, muito bom. Que bom. Vocês são cafezeiros, então, vocês sabem que é bom. Ah, não, café tem que ser bom, né? É. Pra quem gosta de café. Percebe a diferença, né? É, percebe, tranquilo. Eu só percebo quando tem muito açúcar ou quando não tem açúcar. Ah. Eu prefiro que sem açúcar. Ah, nós também. Vamos lá então, vamos beber água. Será que precisa de... dá pra ir de coisa de sapato ou não? Ou melhor, calçar uma bota? É, eu acho melhor com uma bota. Mas tem mato? Se a gente for entrar lá, é uma grota, né? Não, mas tem mato no caminho? No caminho não. Ah, tá, então vamos. Só vamos... próximo lá, que se quiser não, se vamos lá, vamos um lá. Mais, né? Vamos lá, vamos lá. Eu gosto de ver a água e o povo sempre me cobra isso. Ah, tá. Aí quando eu tô vendo que você tá com boa vontade, vamos lá mostrar. Eu tô precisando rodar aí, a gente... Ah, o chapéuzinho, proteger do sol. É bom, né? Não tem problema de eu não cajadinho, né? Uma cobrinha pra dar uma... É pra afastar a cobra? Uma passadinha. Você já viu cobra aqui, não? Não, ainda não cheguei a ver, não. Não. O pessoal fala que tem, mas graças a Deus... É, agora é época de ver, porque na quaresma ela sai, né? Pra caçar, porque depois ela vai hibernar. Ah. Então é a época que aparece mais. Ah. Vamos lá? Vocês vão ficar aí? Só nós dois? Então só nós dois, vamos embora. Bora? Vamos ver a água, vamos passear. Aqui não tem nada longe, né? Porque é um alqueire e não dá pra ser longe, não, né? Não, não, tudo pertinho aqui. Gente, e vocês ainda têm vista, tem sol, né? Nossa, aqui tá completinho, viu? Bênção de Deus mesmo. E foi a primeira propriedade que a gente veio ver. Aqui nessa região. É. Porque vocês foram em outro, vocês foram em São Bento e Camanducaia, isso, né? Isso. Falaram. Lá tava muito caro os preços. Não, né? Lá é mais caro. Aqui é, o preço é mais em conta então, mesmo. Então, aí... Não sei se agora vai ficar, depois que vocês chegaram e vai aparecer no Chico Abelha. Ah, é? Capaz de... Então, a Penha tava falando que vocês deixam... O gado do filho do proprietário aqui, né? Vocês vão deixar até o fim do ano. Até final do ano, né? Começo do ano, né? Que tá ele certo. Tá ele preparando o pasto dele lá e já nesse período já certo. Dá tranquilo para ele levar para lá. Como a gente... E é um período também que a gente pode ver, estudar com mais calma. Com o que vocês vão fazer, né? O que vai fazer, né? Você tem razão. Então, e é legal, às vezes as pessoas falam... Ah, não tem árvore, é nu e não sei o que. Eu acho interessante porque daí você pode fazer do seu jeito. Exatamente, já vai plantando no local. Do jeito que vocês quiserem, né? Isso. Vai até ali em cima? Vai até o topo lá, dá uns 15 metros por cima da... Daquela antena? Das árvores. Aquela antena o que que é? É de internet? Internet do bairro. Aqui, já estava aqui? Já estava aqui. E vocês usam essa Usamos internet? Ele, é via rádio? Eu acho que sim. Uhum. Não tem muito conhecimento dessa parte. Mas tá funcionando. Tá funcionando. Deve ser via rádio uma anteninha dessa, assim. É, acho que é via rádio mesmo. Ah, ali no meio tá a caixa d'água de passagem, né? Isso.
Tá certo. E a captação é mais pra lá pra cima? É bem naquela... Naquela grota. Que tá florida lá. Quaresmeira. Isso. É, Quaresmeira. Vamos lá? Vamos. Vambora. Pegar você. Quer começar pela nascentinha aqui? Ah, tem outra nascente? Não, nascente não. É, o corriguinho começa aqui, né? Ele tá ali pra... Ah, aqui tem um corguinho? Isso, tem um corguinho aqui que entra. Ou a gente pode ir por aqui não, também. Vamos por cima, vamos por cima. Não. O corguinho é o excesso da água, né? É o excesso da água. É a sobra, né? A sobra, é. Essa caixa que tem aqui no caminho, ela distribui para outros, é isso? É só para servir a gente e o vizinho aqui do lado aqui que... É parente do proprietário que vendeu? Parente. É irmã da pessoa que vendeu para essa caixa aqui, gente. A Juliana, sua filha, vai construir aonde aqui? Ela vai construir para baixo do pasto aqui, da cocheira aqui. Ah, para baixo? Onde a gente abriu a cerquinha ali, né? Aham. Uhum. Passagem ali na parte de baixo, que é mais plana ali. Nossa, eu faria aqui em cima, onde que tá essa mangueirinha aí. Cocheira aqui? Eu faria, porque tem mais vista, sabe? É, uma pessoa também deu essa ideia, né? O filho do ex-proprietário falou, pô, já tá cocheira. Pronto aí, né? É, né? Ou ele achou muito perto da divisa aqui? É, a gente ficou preocupado também de não tirar o sol do vizinho lá, né? Não, não, mas o sol, ele não vai andar por lá, né? A partir da tarde assim, ele morre ali, né? Não, mas sol da tarde ninguém quer, né? Ah, é? Sol da tarde já é um sol muito quente, né? Ah. E no verão, o sol vai descer mais ainda pra lá. Então ele não vai atrapalhar. Ah, tá. Quer dizer, no inverno vai descer mais. Ah, tá. No inverno ele corre assim. Não, acho que não vai tirar o sol do vizinho, não. Mas vai querer fazer sobrado ali? Não, não. Casa terra. Não, mas assim, então não vai atrapalhar nada, não. O que é ruim é a proximidade. Às vezes por causa de barulho. É isso. Né? A privacidade, qualquer coisa. Mas daí você bota uma cerca viva ali e pronto. Isola. Mas pra barulho, se alguém botar uma música alta, o outro escuta. Ah, não, isso aí já foi tudo conversado, né? Já foi? Já foi conversado assim com o genro, com a filha, que o pessoal ali tira leite. 4 horas estão acordando e deita cedo. Então tem que respeitar eles ali, né? É, isso nunca me incomodou, a gente tirar leite. Agora, o que incomoda é música alta, então, né? Então, nós, eles fazer barulho aqui, né? No caso da gente, atrapalhar eles. Atrapalhar a gente eles. Não pode atrapalhar eles. Eles já estavam aí, ele tem o ritmo deles, a gente tem que chegar no silêncio também, né? Mas vocês conversaram isso? Já conversamos, né? Tem que ser conversado. Ó, sem barulho, que ali, ó, é das 4 e 8h30, 9 horas já estão deitando, né? Que legal. Então, ajuda lá, né? Mas, ó, eu acho muito bacana vocês terem conversado, porque não é o comum, né? As pessoas compram, quer comprar, acha que é dele e faz do jeito que quiser, não, né? Assim, e não pensa no vizinho. Exatamente, a gente pensa... A gente não vive sozinho. Não. Tem que ver se vai atrapalhar eles. Tudo, a gente tá pensando em fazer um laguinho aqui, eu fui lá... Falei, conversou com eles. Posso fazer aqui, eu tô pensando em fazer aqui, o que você acha, né? Não é assim, ele já tá aí há mais tempo, né? Ele Sim. sabe tudo. Pois é, mas é isso que é a sabedoria, da gente sacar que eles podem ensinar a gente, lógico, porque eles estão aqui há mais tempo, óbvio, né? Eles que vão mostrar tudo para nós aqui, né? Que legal. Ô Benedito, vocês, eu acho que vocês vieram aqui por merecimento, viu? Não, porque vocês têm um respeito. Foi Deus. Não, mas então, mas Deus atendeu vocês, porque vocês são pessoas amorosas. Com o lugar que vocês estão, com as pessoas que vocês estão, né? A gente tá 4 meses aqui e nem acredita que... Olhando isso aí tudo. Não dá pra acreditar, viu? Fale. E outra que a gente não veio aqui só com sinalzinho de entrada, pra dar pra segurar, sabe? A Penha falou que vocês não tinham não tinha dinheiro total. Era só o sinalzinho ali. Vocês só tinham o sinal, depois vocês fizeram o resto. Aí fomos correr, né? É. E Deus também preparou uma venda lá rápido, assim, sabe? No meio da pandemia, né? Aham. Uhum. Então não tem outra explicação, né? Foi encaixando tudo certinho. Foi. As coisas foi assim, ó. Você tem alguma religião que você segue? Não. Eu sou católico, batizado, mas eu entro em qualquer... me convidar, eu tô indo, né? Não, porque o pessoal evangélico que fala, Deus preparou, né? Eles costumam falar, e eu pensei que talvez... A sua esposa também não? Também não. A gente é católico, batizado, mas respeita tudo. Bonito. Muito bom. Vamos subir lá? Vamos, bora. E aqui a vizinhança foi um... Pois é, eu perguntei para vocês. Muito bacana isso. A vizinhança aqui foi
Também foi um presente. Foi de baciada de... Eu não sei muito certo a direção. Tá, a gente vai ter que tentar aí, né? É. Você nunca desceu? Não. Ah, nós vamos ver a primeira vez. É a primeira vez. Não cheguei a ver, não. Ah, peraí, então. A caixa tá ali. É. Ah, então nós vamos ter que caçar. Ela tá por aqui, ó. Ah, tem uma caixa aqui de... Ah, tem uma caixa azul também, não? É, não, de, acho que é de amianto. Aquelas de amianto antiga. É, tem uma caixa aqui pra cima aqui. Vamos procurar então a caixa de amianto. É, nós estamos caçando. Eu pensei que você sabia onde era. Não cheguei. Mas ele falou da quaresmeira, você lembra isso? Isso. É, porque aqui também é quaresmeira essa daqui. Essa aqui, né? Ah, tem lá em cima, né? Ela vem bem, bem mais de cima, mas a caixa tá por aqui. Você acha que é aqui? Aqui tá correndo. É, se tá correndo, não é aqui, né? Então, eles pegam de dentro da terra. De dentro da terra. Se tá correndo. Não. Então, se tá correndo, deve ser a de cima mesmo. De cima, né? Ali tem outra quaresmeira. É, aqui podia ser no meio desse lírio aqui, no meio desse bastão. Aqui, né? É. Porque eu não tô escutando mais. Então, quando você falou de andar com porrete, né? Eu costumo andar com facão. Ah, com facão melhor? É, porque daí se precisar abrir um caminho, alguma coisa, é verdade, né? Ah, verdade, eu tinha um facão lá. É, não, já só pra ajuda, te lembrar aqui. Uma boa ideia, né? Não. Esse aí é só pra não cair, né? E, espantar alguma cobra, né? Ah, não, eu não mexo com cobra, não. Se a cobra aparecer, eu vou embora. Eu vou pra outro canto, sabe como que é? É, a gente... Ah, mas tá dentro da sua terra? Ah, aqui que é a divisa, né? Então já deve ser pra baixo. É, aqui é a divisa, né? É, pra nós ficar caçando essa... Ah, ali tem uma caixa. É ali mesmo. Ah, mas... É. Que ela sai daqui da grota aqui mais pra frente, o pessoal fala, né? Tá. Será que a gente chega ali? Não. Mas tá com cerca, não tá? Ah, vocês foram pular. Então a captação tá do lado de lá. É, não, é que na verdade isso aqui é cercado pro gado não entrar. É cercado, inclusive precisa até melhorar essa cerca aqui, né? Tá. Será que a gente entra ali? Vamos ver como é que tá. Ou tá muito ruim de chegar. Você vai ter que passar por ali, ó. Aquele canto. Se for, é ali. Aqui, mas né? É, ou passar por aqui. Que já é água? É água, né? Bom. É, quer que pegue a bota lá? Não vou lá, tá, não. Eu pensei que tava mais fácil, na verdade. Tá, verdade. Por isso que você foi do outro lado, né? Isso, nós fomos. Você chegou lá, pelo outro tem lado. Tem um caminho ali, ó. Pode ver que tem um caminho. Lá chega bem. Lá chega bem. E aí você abriu a caixa, tem um caninho de água saindo assim. Que solta pra lá. Que solta pra lá. Mas parece que a água que vai pra lá já vem direto, né? Já vem por baixo da terra. Já vem por baixo da terra. Aqui é só uma pra jogar sobra, eu não entendi muito direito, não. É bom, não vou me meter agora, é porque tá com água. É, aqui tá... Aí eu vou sujar o chão da Dona Solange lá. Não, sujar não tem problema. Ó, eu sou meio doido. É? É. Você sujar, quer segurar a câmera, eu vou sujar, lá? Sujar a gente limpa. Lava o pé, né? Já com água limpa. Tá filmando não, né? Oi, tá filmando. Ah, tá. Tá. Opa. Você consegue ver aí? Se você quiser mexer. Ah, tô vendo aqui. Sim. Não, não. É, aqui não é o melhor caminho, porque aqui tem um brejo mesmo. É, tem um brejinho aí, né? Eu espero que não seja areia movediça. Não. Mas já funda aqui, viu? É fundo? Mas aqui já deu chão de novo. Ah, beleza. É ruim que a vez a gente abre essas tampas aqui, tem uma vespa. Ah, é? Aí você tem que sair correndo. Eu vou ver com o vizinho direito aí, qual é a finalidade dessa caixa pra gente... Não, e ela tá bem presa, eu não vou mexer. Ah, é? Mas tem uma sobra boa de água aqui, viu? E pelo jeito desce mais pelo morro também, né? Eu vou deixar para você descobrir isso aí outra vez. Uhum.
Pronto, não deu para ver água, gente. Mas tem bastante água aí que eu vejo. E com a chuvarada não deu problema? Não, não deu não. Aqui, pelo jeito, tá... Tá funcionando tá bem, funcionando, né? Bem. Então, até nisso vocês deram sorte, viu? Nossa! Que tem lugar que dá uma chuvinha e você tem que ir lá arrumar. É, então, aqui não tivemos problema e o vizinho também nunca comentou disso aí. Mas, provavelmente uma hora ou outra, né? É, uma hora, sabe o que acontece? Às vezes acontece algum furinho, um rato, rói, e a raiz da árvore entra e obstrui a passagem da água. Começa a formar, né? É. Mas eles devem, como eles moram aqui faz tempo, eles devem ter feito a melhor tecnologia, né? Legal. Vamos descer então? Vamos lá. Vamos andar sem meia, né? Ah, é. Não, meia eu só uso no inverno mesmo, quando tá muito frio. Vamos subir aqui para cima que eu quero fazer uma vista. Ah, tá. Quero fazer uma imagem da vista. Olha que bonito aqui, gente. Aí, gente, eu fiquei conversando aqui com o Benedito, acho que a gente tá uns 40, quase uma hora aqui conversando, mais né? Mais ou menos. Nesse lugarzinho delicioso, com essa vista maravilhosa. O Benedito contou coisa que não vai aparecer no vídeo, mas eu confirmei que eles fizeram a melhor escolha de ter vindo pra cá, viu? É, foi Deus mesmo. Mais uma vez, eu preciso dar os parabéns pra você. Aí você me convidou pra ver se tem pinhão lá? Isso. Vamos lá ver se tem pinhão? Vamos lá, bora. Vamos embora. Se eu morasse aqui, eu ia fazer um ranchinho aqui pra meditar nesse lugar. Aqui tem a paz. Tem. Aqui tem que aproveitar isso aí pra alguma coisa nesse sentido. Sim. Assim, tem, acho que... Outro propósito não tem. Sim. É só isso. É um lugar pra se reconectar, né, aqui. Isso. Nossa, e esse fundo aqui, Chico, você olhou pra lá, né? Esse fundo aqui também é bonito pra lá. É uma paz. Agora, de vez em quando, alguém liga uma roçadeira, uma picadeira. É, mas é quase que não se escuta, né? É. É, muito pouco. Mas você tá falando que aqui no bairro tem muitas casas, né? Tem. E eu não diria, você, quantas casas você acha que tem aqui? 57 casas, o vizinho falou. 57 famílias. Família, da serra pra cá. Da serra pra cá. Da serra pra cá. Mas é tudo morador? Tudo morador. E não faz barulho? Não faz barulho. Não tem barulho nem de dia nem de noite. Que gente silenciosa. Eu tô pensando em ser vizinho seu aqui, nem rapaz. Nem de dia nem de noite. E tem o belga aqui, o Felipe, que mora aqui. Uh-huh. É o último morador aqui, ó. Final porque aqui é final de linha, né? Final de estrada. É. Ele tá aí faz 6 anos. Mora sozinho ali. Aqui atrás tem a Elza, é a irmã do ex-proprietário, 62 anos. Aham. Ali, ó, naquela casinha branca. Ali, ó, ela mora ali, ó, sozinha, com 62 anos de idade, cuida das vaquinhas dela. É mesmo? Aquela casinha lá, 62 anos de idade, tá lá, mora sozinha. Não sai de lá pra nada. Gente, eu preciso conhecer esse povo. É? Não, se quiser subir lá, a gente sobe. Sei. Eu gostaria. E tem o belga aqui, também o Felipe, né? Ele planta café orgânico, é isso? Café orgânico. Ele chegou aí, já tinha alguma coisinha, ele deu continuidade, né? Também quero conhecer. Deu continuidade. Acho que eu vou ter que voltar aqui, então, gente. A gente pode conversar e... É, deixa eles se acostumarem, eles vão ver o vídeo com você, assim. Isso. Porque hoje nós vamos entrevistar a dona Natalina na sequência aqui, certo. Né? A gente querer fazer tudo no primeiro dia não vai dar. É verdade. Vamos comendo sede ao pote. Tá bom. Vocês roçaram aqui para ficar mais fácil de catar o pinhão, né? Isso, a vizinhança falou assim, ó, né? Como sempre eles dando a dica, ó, limpa lá para ficar mais fácil, pra né? Para ficar mais fácil de colher. Aí a gente... Já colheram alguma coisa? Já cataram, né? Nesse aqui ainda não, que estão tudo verde, né? Aham. Uhum. Ah, as pinhas estão ali, verde e lá embaixo já... Já deu. Já bastante coisa, viu? Vamos ver se aqui tem alguma coisa, eu acho que não. Não, aqui ainda não caiu. Diga. É, como que nem você falou, você já deu uma outra dica. Começou a ventar, tem que vir ver. Ah, é, porque os galhos batem um no outro, aí o pinhão acaba caindo mesmo, né? Tem que vir ver, né? Ou senão quando tem esquilo, às vezes, os passarinhos, às vezes, eles dão umas bicadas e caem. Mas cai, o mais é o vento, quando dá vento. Tempestade, assim, ah, né? Ah, é?
É, aí você vem dar uma olhada. Pra gente se ver. Tem uns caixão aqui, ó, tá bitelona, né? Tem uns grandes aqui, não tô conseguindo mostrar pra vocês, mas tem umas pinhas. É. Ah, aqui tem uma bem formada aqui. Essa aqui acho que vai dar pra mostrar aqui pra vocês. Tem cinco. Não, vai dar bastante espinheiro. Eu não consegui achar. Ah, aqui, achei. Tem deles carregados aí, né? Eu acho que eles ainda estão verdes. Estão verdes, né? Vai mais um tempo. Acho que ainda vai mais um tempo, é. Eu acho que aqui vai ficar caindo até mês de junho, fica caindo. É. Pode ser. Aqui não caiu nada, né? Não, aqui não tem nem sinal. É mais lá embaixo mesmo, no outro. É mais lá embaixo, engraçado. É os lugares mais frios, quanto mais frio, mais demora. Ah, tá. Então já é um sinal, né? É, porque a natureza vai mais rápido onde tem calor, né? Ah, é verdade. Caramba. Olha o barulho da água aqui embaixo. Fazer um, né? Uma moradia pequena aqui, né? Aqui é bonito também, hein? É uma vista linda, né? O problema de construir no morro é a água. Você tem que fazer a água subir. Tá, então não tem jeito. Aí você tem que ter uma bomba, né? Já. Mas que não seja impedimento, porque vale a pena, né? Vale. Só pela vista, né? Vale a vista aqui. É maravilhosa, viu? E a gente tem água mais para baixo um pouco aqui também. Você tem outra água? Não, chega na mangueira, né? Aham. Uhum. É um brejo ali? Que não, que é? É com o gado, uma caixa d'água do gado, né? Ah. Tem água aqui no pé do morro. Aqui chega. Mas é água. Outra nascente? Não, dessa nascente. Ah, é da mesma nascente. Dá pra construir aqui em cima porque tem água ali embaixo. Ah, tá. No alto ainda, hein? Bem no alto. Essa cerca aqui é sua? Isso. Essa é a cerca da divisa, né? É a cerca da divisa do fundo aqui, né? É um pedaço bom aqui, hein, cara? Dá pra você fazer muita coisa. É que nem eu falei, o sonho nosso era 5 mil metros. E veio com... Máximo 10 mil, Deus mandou 32. 32. Escuta, você pensa de fazer alguma coisa específica, um pomar, alguma... Ah, sem dúvida, né? Azeitona, vamos... café, alguma coisa dessa, não? É, mais pro consumo, o cafezinho, né? Mais pro consumo. É, mais pro consumo, tá. Café, né? Nada de uma produção para venda, não, não, né? Não muito grande, apesar que tem vizinho aqui que a gente sabe que a sobra ele vende pro Café Brasópolis, né? Sei. Aí, não... Eu acho que eu vou plantar os pés necessários para a família, né? E para os amigos que chegar, né? Eu acho que você falou a coisa certa, construir um chalé para receber as pessoas. Isso. É mais fácil, né? E vocês vão ter mais tempo para curtir a vida. Exatamente. Porque quando você lida com agricultura ou com animais, você fica meio em função preso, deles. Fica preso. E a gente quer liberdade, né? Pois é, então... Construir o chalé. Quanto menos compromisso. Né? Compromisso deixou lá em São Paulo. É, né? Compromisso não. Deixa, vamos. Legal. Vamos descer lá? Vamos embora. Quero ver a casa agora. Nós já conversamos para burro aqui, né? Vamos entrar. Ah! Nós nem conversamos com os cachorros, vocês têm cachorro aqui, né? Esse, no dia da mudança... Ele apareceu? Ele apareceu, o caminhão encostou, ele apareceu e ficou. E ficou? Como é que é o nome? Hulk. Tá morando aqui, Hulk? Tá gostando? E é um belo de um cachorro, viu? Bonzinho ele, nossa. Né? Nossa! E ninguém reclamou? Não, ele é uma pessoa de São... foi embora pra São José, né? E largou. E ele ficou por aí. Ah, ficava na casa de um, casa de outro. Ficava na casa de um, casa de outro, aí nós chegamos, ele ficou, nós... Mas apareceu um preto e branco também na hora. É do vizinho. Ah, esse é do vizinho. É do vizinho, sim. Mas vem visitar aqui também. Ah, tá direto aí também. Sempre brigando por causa da, né? Ah, por causa do alimento. Do alimento, é. Legal. Aí nós acabamos cuidando dos outros também, né? Dividindo ali, né? Separando pra não dar briga, né? Legal. Vamos conhecer o resto da família lá? Bora. Deixa aberto aqui, não? Pode deixar. Não, nossa, acho que nós ficamos mais de uma hora passeando aí, viu? Será que deu isso aí? É, o tempo passa, né? Passa e a gente não vê. Que varanda, né? Que delícia. 18 metros. Essa é minha neta. Boa, essa é a neta? É. Eu ia falar bom dia, Juliana. Não. Muito prazer, Chico. É você que tem 17 anos? Sim. Uau! Bom dia, bom dia. Esse aqui é o namorado da neta, né? Bom dia. Bom dia, como você chama? Lucas. Ah, tá comendo aí, tá comendo. Bom dia, Juliana. E esse é o neto mais novo? Davi Luca. Legal.
Ô, gente, eu preciso de novo dar os parabéns, viu, ô Solange? É. Eu fiquei uma hora conversando embaixo do Jequitibá ali com o seu marido. Você viu que coisa linda? Olha, eu falei uma vez, vou falar de novo, só melhor aqui, viu? É. É só coisa boa. Aí eu falei pra ele assim, Deus foi muito bom com vocês, eu acho que vocês têm uma missão aqui, viu? Foi, mas é que eu falo, a gente pedia tanto pra Deus isso aí, sabe? É. Um lugarzinho sossegado, com uma casinha dentro. Era o que eu queria, é uma casinha dentro. A gente tava pedindo um pedaço de terra pra plantar, né? Deus deu tudo certo. Tudo isso, com água, com água boa. Água também a gente pedia. Lugar pra construir pros filhos. Pros filhos, isso. É uma filha... Ela que vai construir. Não, mas tem mais duas. Tem mais duas filhas, né? Tem a Amanda e a Carolina. E ela é a caçulinha. Ah, a Juliana é a caçula? Ah, é? E que daí a neta mais velha já? É. A neta mais velha e o neto mais novo. E o neto mais novo. E as outras já tem filho ou não? Tem. Tem também. Já vieram aqui também? Não. Uma não. A mais velha ainda não conseguiu chegar. Mas a Juliana, pelo jeito, veio e não quer sair. Não, quer ir embora mais. Que legal. Até o genro dela não quer ir embora mais. Eu tô sabendo, Você viu? O Michael, né? É. Já tô sabendo. É esse aqui, ó. O genro dela. O genro da Juliana. Ah, tá, o genro da Juliana. É. Tá, entendi, tá. Tá certo. O outro genro também não quer ir embora, né? O outro genro também não quer ir embora. Não, mas até o Chico Abelha não queria ir embora. Juro, não. Verdade, aqui é muito bom. É gostoso. Eu não sei nem se eu vou botar esse vídeo no ar, porque vai fazer propaganda do bom. Não. Que tá bom, não sei se dá pra melhorar, né? É uma paz aqui. Gente. É uma paz. É uma paz. Vizinhança, tudo tranquilo. Mas tem uma coisa, a energia do ex-proprietário aqui, né? Acho que junta tudo, né? Sim. Junta tudo. Pessoal bom, né? Vizinhança boa. Vizinhança boa, então é... Atraiu gente boa. É, isso aí. Nós estamos aí, né? Nós estamos aí para aprender, né? Legal, que bom. E ajudar, se precisar. Ô Penha, você já entrou na dança aí? Já, tô trabalhando. O que você está fazendo? Se cascando de ló? Tô cascando de ló. Mas precisa cascar de ló? É, porque a Solange falou assim que vai que alguém que não gosta com a casca. Eu e ela gosta com a casca, mas vai... Que mas tem deixa alguém. Alguns com casca pra nós, então. Tá. Então deixa, Penha. Agora só sobrou três. Olha, eu dando palpite. Chega na casa dos outros e já começa a dar palpite, tá Solange. Aí, ó, o fogão dela aí. Tá certo. Nós já começamos, ó. O Dito sumiu, a gente já começou a fazer comida aqui. Falei, Penha, tem que pôr frango no forno, né? E essa panela de barro aí? Era de vocês? Já tava na casa? Que não, que é? Não, compramos. Vocês compraram? Nós compramos porque a Juliana queria comer no fogão a lenha com panela de barro. Lembrança afetiva da avó, porque a avó disse que tinha uma panela de barro. A avó cozinhava panela de barro? Não. A minha mãe me deu uma panelinha de barro e eu cozinhava no fogão a gás mesmo. Ah, tá. Você cozinhava no gás. No gás. Que legal. E ela lembrou, né? É. Você tá engrossando o caldo ou fazendo angu? Vai fazer angu. Uma polentinha pra nós. Ô Solange, esse fogão não demora muito pra esquentar, porque ele é alto, né? Olha, eu não entendo nada, ô Chico. Não entendo nada. Ah, é porque você não tem a comparação, né, com os outros. Não, mas ele demora assim, que eu que acendi depois. Demora. A pele que acendeu. Você sabe o que você pode fazer? Dá pra você botar uns tijolos refratários ali embaixo pra suspender um pouquinho. Tá ouvindo, faz... Ele tá escutando e já tá olhando. Tá comendo muita lenha. Comendo muita lenha. Pode ser, o buraco pode ser menor, porque daí fica mais perto da panela, o fogo, e aí gasta menos lenha. Nossa, aqui vai muita lenha. Tô vendo, é. Aqui tem lenha, né? Nossa, lenha demais da conta. Tem muito eucalipto, né? Tem, aí eu pensava que ia lenhar aqui o dia inteiro com eles. Eu falei que o senhor cortou muito curto os pauzinhos. Ah, é? Tá curto? Não, mas é melhor curto que comprido, né? É, não, mas tá bem curto. Tá muito curto. É pra caber aí, não é não? Não, ó, tá longe lá. Ah, tá longe do fundo? Lá tá. Então, a Penha falou que você cortou muito pequeno. Não tem aquela linguinha de controlar o fogo também, não? Não tem. Ah, então você pode fazer uma dessa, porque isso ajuda a gastar menos lenha. Isso. Porque a hora que o fogo pegou mesmo, tá sobrado, aí você fecha ali, a caloria não vai embora. Fica tudo aí, né? Fica tudo vou aqui, fazer é. Isso aí, vou proibir isso aí urgente. Porque senão a lenha vai embora. Não, né? Gasta muita... Apesar que vocês têm muita, mas é... Não precisa ficar queimando tanto, né? Desperdício, né? É. Ô Solange, a hora que você quiser, você mostra a casa, tá bom?
Se você quiser, né? Não é casa assim de roça mesmo. Não é, né? Porque o pessoal aqui também, eles viveram aqui, né? Sim. Eles têm aqui há 25 anos, né, amor? Que eles moraram aqui, foi isso? Quase 50 anos. O que que eles faziam aqui nesse lugar? É leite, né? Vaca, né? Tirava leite. Né? Ah, naquele mangueirinho que nós estava ali. É. Ah. E eles estão morando onde? Foram pra Piranguinho. Piranguinho? É. Mas roça também, não? Também é roça também. Ah, eles foram pra roça lá. É, compraram uma fazendinha lá, mais plana, né? Tá. Pra criar gado, porque aqui envolveu 7 de uma vez, né? Que você falou. Raio pegou. É. 7 gado deles. Pra ser de uma vez, eu pensei, só pode ser raio, né? Aí deu dó, né? Chorar muito, né? Porque é judiação, né? Mas a turma fala que depois pôs essa antena aí, né? Ah, então, às vezes alguma coisa, né? Pode ser, sim. Internet. É, já viu. Internet. É bom, mas ao mesmo tempo é ruim, né? Ah, eu só vejo o lado bom. Não. É bom, assim, pra quem tem boas intenções, né? Mas ensina muita coisa errada. Ah, mas é só gente. É pra quem não é igual aprender, a vida, né? Solange. Na vida a gente também tem a escolha, né? Tem escolha, é verdade. Quem quer o lado bom, segue o lado bom. É que parece que chega mais perto, dentro da casa da gente, a possibilidade. Antes tinha que sair pra rua, né? É. Agora é dentro da casa. É dentro de casa, é. Verdade. Legal. Esse giló é dos vizinhos, né? O Benedito estava falando. É da Raquel. Peguei da Raquel. Então, que o povo aqui produz para eles e está fazendo para vocês, plantando para vocês também. É, a gente pediu para que, enquanto a gente não fizer a nossa, para ela fornecer para a gente, né? Aí toda semana eu faço sacolão com ela lá. É? Você vai uma vez só? Uma vez por semana? Eu faço para semana, né? Pego as coisas para semana. Legal. A mandioca deles é diferente da nossa lá de Bom Sucesso. Mas essa é branca, né? Essa é branca. Essa é da branca, é. Mas ela tá saborosa. Tá molinha essa daí. É. Aí, Chico, abóbora daqui gosta também. Você quer batata doce, inhame? Inhame, cozidinho pra você. Ó o bolinho aqui. Tem manteiga da roça. Manteiga da roça? Queijo da roça. Ah, eu vou comer então um pedaço de, talvez, acho que é mandioca eu vou comer. Como é um mandioca? Um pedacinho de queijo também? Pedacinho de queijo com mandioca, tá bom. Deixa eu pegar aqui. Sim. Serve pra mim, daí eu como. Aí eu largo essa câmera aqui. Manteiga, você vai querer? Manteiga, não precisa, não. Só se for queijo, não precisa manteiga. Isso é um furado, isso aqui. Isso aqui é da vizinhança também. É da Raquel. Da ela Raquel. Faz, a Raquel é a vizinha, né? Isso, é a vizinha aqui do lado. Que fornece as coisas pra gente. A gente pega leite dela. Esse bolo você fez no forno a lenha ou não? Chico, eu comecei a salar. Mas aí tava fraco, eu falei, o bolo não vai dar certo. Até tinha apagado o fogo, eu empurrei a lenha. Mas você sabe como que é, tem que empurrar a brasa lá. Empurrei a brasa. Mas tava aqui, sabe a hora melhor de fazer bolo? Depois do almoço, que você já fez o almoço, já gastou bastante a lenha, tem muita brasa e o forno já esquentou. Aí que é a hora boa, tá bem? Porque ele já está quente. Você não vai esquentar o forno pra fazer só o bolo, porque senão você vai gastar muita lenha. Então, é isso que a gente faz mesmo. Aí eu tava muito fraca, porque ontem o almoço foi rápido, né? Acho que não foi o suficiente. Aí eu acabei colocando no forninho. No forninho. Elétrico você tem? É, no elétrico. O elétrico é bom também. É. Então tá bom, gente, vou desligar a câmera. Isso. Todo mundo relaxa aí que não tá mais queimando. Quer destampar? Pode destampar, Chico. Não, eu quero que a senhora me explique o que, que vai ter aqui de comida, porque... Nossa, esse feijão tá lindo, hein? Tá ótimo. Você botou na pressão ou não? Coloquei. E aí você temperou já? Já temperei. É, feijão, né, que eu tô fazendo um viradinho de couve. Tem o giló. O giló que a Penha tava descascando. Isso, o giló. Tem a polenta aqui. A polenta você tava fazendo naquela hora que eu cheguei. Isso. Tá. Só bem. Aquele pouquinho deu tudo isso? Deu. Ela cresce, né? É. A polenta, eu sei que eu tenho que pegar a carne. Tá muito quente? Tem que fazer. Tá quente. É o arroz. Ah, esse aqui é o arroz. Eu pensei que você tava temperando o arroz ali, não é? Não. Ali é o viradinho de couve. E no forno tem alguma coisa? Ah, eu tirei do forno, tá lá. Tá no outro forno elétrico? Senão não ia, tá branco ainda. Tá. Ou seja, o forno a lenha você ainda não pegou a manha, né? Não. Tinha que ter ligado cedo, né? Ligado não, acende cedo. Acende. Mais cedo. Esse não liga, né? Não, esse acende. Esse acende. Legal. Posso olhar lá como que tá? Pode olhar. Acende a luzinha lá. Acende a luz? É.
tipo uma lencinha assim. É, mas não vai dar, não. Mas aqui... acho que não vai dar pra ele ver. Não, não dá pra ver nada. Abre, pode abrir, Chico. Ah, mas é um frango inteiro. É. Ah, mas por isso que não ia assar, então. É, porque é o frango inteiro. Podia ah. Será que eu fechei? Fechei. Então, se fosse pedaço, acho que dava, é. É, acho que se fazer no frango. Tem calor mesmo, né? Você sabe como que eu vi o pessoal, uma senhora que faz? Ela cozinha o frango com todos os temperos. Vai ter a selga também, viu? Sabe, tipo, saladinha da selga. Salada? É, salada. É daqui dos vizinhança? É daqui. É da roça. E? Tá cheio de bichinho? De bichinho. É. Quer dizer que não tem agrotóxico, não, né? Não, não tem. Aqui não tem, não. Então, eu tava te explicando, ela cozinha e depois ela assa, ela leva no forno só pra dar aquela douradinha por fora. Ah, entendeu? Tá. Eu nunca cozinhei, mas é, ó, tá aqui, tem aqui, ó. Os bichinhos, a prova. O que que é, caramujinho? É, caramujinho, eu já tirei um, não sei o nome daquilo. Nunca, lesminha. Lesma, mas caracol. É aquela compridinha, fininha. Sim, sim. Acabei de tirar também daqui. É o certificado de orgânico. É, o certificado de orgânico. Legal. É, você acha que o veneno, o bichinho vai ficar? O bichinho é bobo, né? É. Já tá pronto, Solange? Já. Então vamos chamar o primeiro candidato que eu quero filmar. Quem vai ser o primeiro aqui a fazer o... Ai, falta o frango, Chico. Falta... Ah, falta o quê? Vai ter que destrinchar ele? Não, eu ia pôr ali na forma menor, né? Ah, mas deixa aí, ué. Deixa aí, ué, por quê? Vai sujar duas formas? Eu ia soltar aqui, ó. Não, deixa assim. Deixa assim? A sua neta é mais prática. É, mas não tá grudada, não, tá bom. Vou deixar assim, dá pra. E fica mais quentinho também, né? Mas vou pôr lá então em cima do fogão, que assim. Isso, não, é. Né? Eu ia tirar da forma. O seu Miguel não tá aqui, quem vai ser o primeiro? É, o seu Miguel não tá aqui. Eu não falei que a Penha era mais sem vergonha. Pode parar, eu tô esperando o moço vir, o Maico vir e o Luca. Ah, você vai ficar esperando eles e você vai ficar passando fome aí. Tá. Porque agora tem que pôr pra cá, né? Eu já vi que aqui o povo é educado, eles vão deixar as visitas comer primeiro. É, então. Dá pra pôr aí, Penha? Ou põe pode, aqui, pode, pode. Acho que é melhor pôr aí, né? Fica tudo aqui, ó. Vai botar na chapa, vai ficar muito quente, né? É. Aqui tá quentinho, dá. Ó, eu ia pôr na forma menor, ninguém deixou, falou que é melhor deixar aí. Ninguém. Dois, né? Ó, deixa aí que fica mais prático. Gente, essa comida tá com uma cara maravilhosa, hein? Ah, você viu que chique? A salada, pode temperar. Pois, tá leve depois, né? Ô, Solange, você que é a cozinheira da família mesmo, não? Lá em São Paulo você cozinhava? É, porque é. As filhas é só eu e ele, né? Era só eu e ele, as filhas também, era eu também. Era você, vocês não chamavam comida assim, delivery, nada? Imagina, não, sempre fiz tudo. A gente não é muito chegado nessas coisas de... É, é muito melhor quando a gente faz em casa, eu concordo com você. Tendo tempo, né? É. Eles estão comendo tudo arroz integral, é porque hoje nós estamos aqui. É, arroz integral nós faz. Ah, por isso? Peraí, agora vocês botaram branco porque a gente está aqui? Não, porque eles não gostam, né? Só a filha que come. Ah, entendi. Aí o resto é tudo branco. Eu falei, você está acostumado com integral, né? Nossa, faz 40 anos que eu só como integral. Tá vendo? Mas eu, quando não tem, eu como branco. Aí eu ainda falei, eu vou fazer arroz integral amanhã, né? A gente sabe que o Chico Abelha come arroz Nossa, integral. Nossa, tem que contar com a faca aqui pra nós, ó. Ai, mas tá assado, né? Acho que sim. Aqui, ó, esse aqui é o alho poró do tio, ó. Eu falei pra ela. Nossa, pica, tá recheado. Pica um inteiro lá dentro, né? Corta um... Ah, cortou uma daquela lá, ó. Depois aqui, ó. Gente do céu. Ó, bem. Ah, esse alho poró, ele é um alho, mas só que ele é grande, é, né? É, mas fala, o tio conhece como alho poró, mas é, falaram lá no seu canal lá que é alho elefante. Alho elefante. É. Parece mesmo, ele é grandão. Mas tá assado, hein, Tim? Eu acho que sim. Ai, Tim, vamos filmar o alho elefante. Nós ficamos esperando o peixe, ah, né, chegar, tá, né? Aqui, ó. Não, tá assim, tá assim. Tá assado. Né? Cadê o rapaz do peixe? Tem que fazer o frango de última hora, né, Tim? É, então. Tem a mandioquinha também, viu, quem quiser. Nossa, vou temperar. Pus um pouquinho e já foi com um pouquinho. Vou temperar essa lavagem. Vou temperar. Não, mas tem problema. Ô, Pen, eu vou temperar. Não, não tá bom. Dá pra comer sem tempero também, né? Não,
Ah, o Maicon fez aqui um caldinho do frango. Com o caldo do frango que eu tirei, ele fez uma farinha de mandioca. Eu ia falar que deve fazer com esse caldo, né? É, ele perguntou. Um pirãozinho, né? Ele perguntou o que, que você vai fazer com esse... O Maicon gosta da cozinha também, pelo ele jeito. Ele gosta, ele cozinha. Ele cozinha bem, viu? É. Ele cozinha. Legal. Segundo, quem... Vai lá, Lucas, né? É, o Lucas. Eu quero filmar, eu quero filmar vocês. Ele é tímido. Ah, ele é tímido? Vai lá, Lucas, vai lá então, mano. Então, não, não, vai lá que eu não filmo você. Pode ir, vai pode lá, ir lá. Pode ir lá que eu não filmo. Não vai aparecer sua cara, Lucas, vai aparecer só sua mão. Solange, então, você falou que tá 4 meses aqui. É, tá fazendo hoje, 4 meses. Hoje é 30? Ou é 31? 31. Então fez ontem. Hoje é dia 31, 4 meses. Ontem, fez 4 meses. Então, eu andei com o Benedito por aí, ele falou que ele tem o plano de fazer alguma coisa aqui. Isso. Qual, você já sabe o que é, não? É, o que ele falou, o chalé, né? É o chalé, é isso aí. É, é o chalé. É o chalé. Sei, sei, a gente tá planejando tudo, né? E por que vocês querem fazer chalé? É, porque o pessoal, a gente vê na internet, o pessoal gosta muito, né? De fazer. E pra quem vier aqui também, a gente quer ter a estrutura pro pessoal vir e ter e as coisas independente, aqui, entendeu? Quiser. É, se a pessoa quiser cozinhar, é pegar as coisas que a gente tiver aqui, ser de uso deles também, entendeu? Uhum. Pra eles fazerem aqui, quando eles estiverem hospedados aqui. Tá certo. É. Legal. A gente quer também tentar dar assim, a gente quer ter qualidade de vida e quem vier aqui também, ter isso aí. É, eu falei pra ele que vocês acabaram chegando num lugar maravilhoso, vocês têm uma energia muito boa, eu falei isso lá pra ele no vídeo. E eu acho que vocês vão atrair pessoas legais aqui também. Ah, com certeza. É o que a gente quer, né? A gente quer, assim, futuramente, né? Não sei se vai ser daqui 1 ano e meio, 2 anos, não sei, né? A gente tem... Depende de outras coisas também, né? Aí a gente vai... Vai começar com um. Que vocês querem construir mais aqui. Mais, né? Até pra nós mesmo, a gente quer fazer um cantinho mais reservado. É, daí vocês ficam lá em cima e aqui isso, fica pras pessoas que chegam, que né? Que chegam, isso. O pessoal que vem visitar a gente, né? Eu acho que isso vai acontecer. Vai. Eu tô vendo. Ô Solange, eu vou pedir pra você ir lá. Vamos lá pro lado do Benedito, aí vocês, a gente termina com eles lá. Sim. Um agradecimento, aí você fica liberada de nós. Não, imagina, que isso. Uma borboletinha. Zé, eu vi ela aqui. Geralmente elas são meio assustadas, essa aqui não tá não. Não, tinha duas aqui de manhã, laranjinha assim pequenininha. Se você ficar do lado dele lá, a gente termina, dá um abracinho. Pode ficar aí, Maicon. Não tem nada não. Não faz esse buraco feio. Nem que você tampou o buraco. Bom, gente, eu já agradeci várias vezes, vou agradecer mais uma então. Eu acho que eu não vim aqui só para entrevistar vocês, eu vim para conhecer vocês e o lugar também. Porque esse lugar é mágico, viu? Agora, eu falei pro Benedito que eu não vou falar onde é, não. Eu vou falar que é Brasópolis, só. Nossa. Quem tiver que achar é porque Deus trouxe. É, pelas imagens que você vai mostrar, não vai ser difícil, né? Não, mas não, quem é de fora nem sabe onde é. Não, só vai saber quem é daqui, quem né? Quem é daqui mesmo, né? Então tá bom. Gente, então obrigado e até a próxima. A gente que agradece. Até a próxima, nós que agradecemos a comida tava maravilhosa, viu? Obrigada. Alô, gente. Quer falar alguma coisa, Benedito? Não, Eu só tenho que agradecer, né? A Deus, né? Legal. É. Então tá bom. Essa oportunidade de uma nova etapa de vida num lugar maravilhoso. Um lugar... Pois é.
maravilhoso para nós. Esse é um presentão, essa nova etapa. É um presente de Deus mesmo. Um local desse. É isso aí. Gente, obrigado então. Obrigado, agradeço. Tchau, Juliana. Tchau, Maicon. Eu esqueci o nome da sua filha. Maria Eduarda e Davi Luca. Obrigado, gente. Parabéns. Eu pensei que vocês estavam morando aqui. Ele falou que vocês estão passando só 10 dias, né? É. Por enquanto. É. Nas férias. Mas eu achei que vocês já estavam, né? Não. É, precisa resolver coisa lá antes. Isso. Legal. Tomara que vocês consigam lá. Sim. Tá bom. Fazer a casa também, você quer fazer a casa, mas enquanto faz... Ah, quer fazer uma casa pra vocês aqui, né? Do lado daquele mangueiro lá, ali em cima. Beleza. Penha, agora é você. Obrigado, viu? Eu agradeço, Chico. Obrigado por me trazer lugares tão bons, pessoas tão boas. Aham, mãe que agradece você. Valeu!